Oiê, vamos falar do Enem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma explicação. E no vídeo de hoje, para poder falar de uma competência que deixa muitas pessoas com o pé para trás ou que vão perder muitos pontos, eu vou falar hoje, então, sobre 5 coisas da competência 1, falando da gramática, que, apesar de serem erros, o Enem não corrige. O que a gente precisa entender, inicialmente, é a competência 1 está relacionada com a correção da gramática da norma culta. No enunciado que nós temos de redação, está pedindo para você, escreva uma redação com a norma culta da língua portuguesa. Então, isso significa que a gente precisa, de fato, escrever uma redação com a norma culta e que vão ter algumas coisas que a gente precisa respeitar. A gente também precisa entender que existem algumas outras competências que talvez possam se esbarrar. Como, por exemplo, a competência 5, que fala dos elementos da proposta de intervenção, e a competência até a número 4, que fala do uso de conectivos. Só que a gente vai ter que a gente não vai ter um erro por conta de ser gramatical ou de perder em 2 pontos. Então, por exemplo, vai ter o primeiro erro que ele pode se relacionar com a competência 5. Só que você vai ter apenas o desconto de uma das competências. Então, a gente não vai ter 2 análises para 2 erros, salvo se acontecer outras coisas. Então vamos para os erros que não são corrigidos. O primeiro erro é ministério com letra minúscula. O que acontece? Ministério, de fato, é com letra maiúscula. Então se a gente tiver Ministério da Fazenda, Ministério da Saúde, Ministério da Educação, a gente se espera que a gente vai ter tanto a palavra ministério quanto também posterior à palavra esteja em letra maiúscula. Então, por exemplo, tem também o ministério que a gente já teve antigamente, no Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. Então era se esperado que estivesse ministério com letra maiúscula, Família com letra maiúscula, Direitos Humanos com letra maiúscula e tudo isso com letra maiúscula. Pode até ser que, caso a gente tenha esse problema, que a gente tivesse uma marcação de erro. Então, por exemplo, Constituição da República Federativa do Brasil é para estar tudo com letra maiúscula. Mas, caso você não tenha colocado, é marcado apenas um desvio. Não é marcado um desvio em cada palavra que você não colocou. Então, o que vai acontecer? O Enem entende que muitos candidatos, em suas argumentações, não podem ser prejudicados se a compreensão não muda tanto. Então, por ministério estar em letra maiúscula ou minúscula, isso não faz com que esteja tão problemático para a gente poder entender a argumentação. Então, muitos dos erros continuam com essa ideia de que se a argumentação não atrapalha por essa escrita, então a gente não vai precisar fazer com que a gente corrija. Existem algumas coisas que fazem diferença. O caso de ministério com letra maiúscula ou letra minúscula não faz diferença. Mas ministério, sim, com letra maiúscula. O país com letra maiúscula é uma forma que a gente tem de substituir a palavra Brasil. Então é muito comum que a gente tenha esse uso de metonímia com uma parte pelo todo para poder fazer um uso de sinônimas de poder substituir palavras e não ficar repetindo toda hora Brasil, Brasil, Brasil. Até ficar parecendo meio que a Bia do BBB. Só que o que, que a gente tem? No Enem não é corrigido esse erro. Então a gente pode ter de fato que país aparece com letra maiúscula como substituto de Brasil, só que esse erro não é corrigido. Então, você tem, de fato, que você pode escrever letra maiúscula ou letra minúscula para poder se referenciar como sinônimo, mas não é corrigido. Só que Brasil, de fato, você precisa ter com letra maiúscula, porque é o nome do local. Um outro erro um pouquinho mais complexo é quando a gente tem a contração de uma preposição com o artigo do sujeito. O que a gente vai ter aqui nos estudos de gramática, a gente vai ter que sujeito não começa com preposição. Então, é daí que vai nascer um problema, que é: se a gente consegue identificar onde existe o sujeito, a gente não pode juntar essa preposição que aparece antes do sujeito com o seu artigo para poder fazer uma contração. Então, o que, que vai acontecer? Muito comumente, por isso não atrapalhar a leitura, a gente não vai ter uma situação que a gente vai penalizar se existir uma contração de preposição com o artigo do sujeito posteriormente. Então, você pode ficar muito tranquilo. Você pode sim estudar para você poder conseguir fazer com que suas frases fiquem um pouquinho melhores, mas na hora do Enem não vai ser cobrado se você colocou de ou se você colocou do. Um outro caso que também pode acontecer com muita frequência, que é quando a gente começa a estudar para poder colocar conectivos, então a gente vai ter muitos casos que vão precisar de uma conjunção. Como, por exemplo, no caso de no entanto. Não existe a obrigatoriedade de a gente colocar vírgula para essas situações. Então, se você colocou uma vírgula ou você não colocou uma vírgula, não vai ser penalizado. Então, a gente tem com muita frequência muitos professores falando no entanto, vírgula. É porque existe também um outro problema, que é algumas locuções adverbiais
quando tem três palavras, você precisa colocar uma vírgula. Como o Enem não cobra de você que você tenha vírgula ou não, em alguns casos, é muito mais fácil que você coloque vírgula toda vez que você começa uma frase. Se você colocou em primeiro lugar, os professores tendem a fazer com que você coloque uma vírgula para que você não escape desse problema de você precisar ou não precisar. Quando você tem primeiramente, já coloca uma vírgula para não ter problema nenhum. Como, por exemplo, hoje em dia. O hoje em dia precisaria de uma vírgula para você poder colocar depois. Só que no caso que você deu no entanto, você não precisaria. Então, é mais uma questão de fazer com que você não se confunda quando pode e quando não pode, mas o Enem não cobra de você no caso específico de quando tem conjunções ou locuções conjuntivas. E por fim, o uso de aspa. O que vai acontecer? As aspas são meio que ignoradas quando você coloca. Então, por exemplo, digamos que você quer colocar a palavra importante com aspas para poder demarcar um destaque de uma palavra. Isso não vai fazer com que a palavra fosse lida como se nem as aspas existissem. O que vai acontecer de fato é quando você coloca entre aspas algum termo que ele não é formalizado. Como, por exemplo, digamos que você colocou bola de neve, um efeito de bola de neve. Nesse caso, as aspas vão ser ignoradas e o bola de neve vai ser analisado como uma informalidade. Nesse fato, então você não vai ser penalizado por estar usando aspas, mas por estar usando informalidade, porque você tem que utilizar o texto na sua forma norma culta, sem utilizar informalidades. Então é por isso que é retirado de ponto de você quando você usa informalidade. Não porque você colocou aspas ou não colocou aspas. Eu posso até te dar uma ideia de que se você quer realmente utilizar uma informalidade com aspas, você pode colocar pelo menos uma vez ao longo do seu texto inteiro, porque você pode ainda na gramática ter pelo menos dois desvios de escrita e um desvio sintático. Então, se você tem certeza que está escrevendo toda a redação completinha, sem erro nenhum, você pode apostar para esse outro erro para poder escrever, porque você ainda pode ganhar 200 pontos. Ou até mesmo se você teve outros erros, você ainda vai ficar com 160 pontos. Então, se você acha que é um pouco útil para a sua escrita, você pode salvar pelo menos uma informalidade entre aspas e fica tranquilo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado. Então fica aqui, então, 5 erros que não são corrigidos com uma certa explicação para vocês poderem entender um pouco mais a gramática na parte da redação do Enem. Tem algum erro que você fica um pouco encafifado ou que você não entende muito bem da redação do Enem, ou você quer saber de mais dicas de erros de gramática ou como ter uma melhor gramática na redação do Enem, escreve aqui nos comentários, por gentileza. Vale lembrar que também tem meu curso de redação do Enem que você pode conferir no link aqui embaixo do vídeo ou escaneando esse código QR. Vale lembrar que se você utilizar o cupom, você paga por R$ 40 pelo curso completo, e se você viu que não era exatamente o que você queria, você pode pedir o reembolso completo dele dentro de 30 dias. E caso você queira ver mais coisas sobre a redação que esteja na parte da competência 1, tem o meu podcast que eu estou fazendo e gravando, explicando sobre toda a questão da competência 1, e inclusive falando sobre cada episódio de erros, e até mesmo explicando se são erros corrigidos ou que não são corrigidos na competência 1, e como você pode escapar de você perder pontos. Ou se não, pode ser que você até mesmo queira ver um erro que acontece em redações com nota alta para você poder evitar. Então tem esse vídeo também que eu gravei para você poder entender mais sobre gramática dentro da redação com o Enem, com exemplos de redação com notas altas. Já ficando por aqui. Muito obrigado por todo mundo que ficou até aqui. Espero que você tenha um bom dia. Se vê no próximo vídeo. Até mais!